aqui. Vai pra lá, vai pra lá, Rock. Oi. Ai, babou tudo na minha mão. Baba não é não. É isso aí, rapaziada. Tamo aqui, direto do Caolestra Itália, né? Donati com a camisa nova, primeira vez que eu tô vendo a camisa aí, gostei mais. Gostou? Gostei mais que a verde, né? Mas falando do jogo aí, Donati, você viu a escalação? Vamos pra cá aqui. Cara, eu vi a escalação e eu tô meio dividido, né? O Felipe Melo, a gente já tinha conversado em algumas lives que ele poderia entrar, não que a gente concorde, mas a gente já esperava. Agora, o Zé Rafael eu não esperava não, cara. Eu senti falta do Danilo aí nesse time, talvez... Até o Gabriel Menino jogando junto ali, seria melhor, né? Vamos ver, gostei do Wesley. Do Wesley eu gostei, achei uma surpresa interessante. Não sei o que o Abel preparou, cara, vamos ver. Ou ele não preparou. Ou não preparou. Ou não preparou nada, pegou de surpresa. Vamos ver o Cauê. Opa. Tá cuidando aqui, tá cuidando do cachorro, Cauê que é adestrador. Inclusive, Cauê, eu acho que ele tá com tudo, cara. Não tá, não, ele tá com... Ele tá nervoso com o jogo. Tá nervoso, tá nervoso. Cauê, gostou aí? Cara, vou te falar que eu não gostei muito dessa escalação, não. Apesar, o que eu gostei do Wesley, mas no meio de campo eu não gostei, não. Achei estranho ter o Felipe Melo, não ter o Danilo e não ter o Gabriel Menino. Zé Rafael, totalmente estranho ele entrar, tanto que ele jogou no último jogo. Mas, bom, mas vamos ver, né? Felipe Melo, beleza. Eu achei que ele ia jogar, mas eu achei que ele ia jogar com o Danilo e com o Gabriel Menino. É isso. Seja o que Deus quiser, né? Seja o que Deus quiser. Grande abraço aí, cara. Você também. Aí. Donati que é adestrador, muito tempo, né, Donati? É, aqui, ó, ele não faz o que eu quero, eu forço até ele fazer, ó. Sempre. Para, caralho! Ah, Rock. Que não faz nada. É o... Comemoração da final. É minha roupa. Bate minha, bate. Epa! Não deu? Ah, ele não deu falta? Para, foi falta, porra. Ele deu vantagem, porra, mano. Porra, velho. Que vantagem que nós levamos aí, caralho? Que vantagem, mano. Caralho, que desgraçado. Marca falta, mano. Caralho, mas foi muita falta, mano. Oh, e era pra cartão, velho. Ah, é que é no louco. É que é o Rony, né? Ainda tá reclamando. Como você quer escapar isso aí, Rony? Vai tomar. Pelo amor de Deus, mano. Sobe. Luiz Adriano subiu. Esse cruzamento foi uma merda, né? Ah, é falta, pô. É falta no Luiz Adriano. Porra, mas isso aí foi muita falta, meu irmão. Agora ele vai dar. A mesma coisa, o mesmo lance. Porra, foi muita falta no Luiz Adriano, mano. Cara, é difícil aguentar o Luiz Roberto falando, hein, mano. Isso é chato, velho. O treinador, mano. Meu pai deve estar assistindo o Premier lá na nossa. Ô, mano, na moral, eu tô gostando muito da postura do time, mano. Tá suave, mano. Ih, cara, você vai ficar aqui, caralho. Você vai ficar assim, mano. Então tá bom, fica aí. Beleza, é por mim? Tô tranquilo. Boa, mais uma. Calma. Mais um padrão. Calma. Parece, caralho, no meio. Boa bola. Ele deu falta. É sério? Caralho, vai tomar no cu, cara. Como que foi falta, velho? Chupeteiro. Ixi, mano. Boa. Vinha tá bem. Essa velocidade aí que você boa, tá. Boa, Vinha, caralho. Nossa, que Vinha, porra. Bêbado. Ah, eu enxergo, mano. Boa. Esses dois estão com chuteira vermelha. Deixa eu ver se... Alô? Demorou, o Cauê tá indo aí. E a brilha é o Xabel Preto. Mesmo? E aí? Vamos mijar na calça. Espera o gol aí, caralho. Mano, eu vim... Espera o gol, mano. Estourando a bexiga. Vai sair o gol agora. Não, se sair o gol, mijo. Vamos ver. Ah, o Veiga! Ah, ele acha que é o lugar do cara. Essa bola, cara. Pelo amor de Deus, velho. Não quer ir, não, velho. Fudeu, hein? Ele é o melhor em campo, mano. Vai ter que ser o Scarpa. Ah, tá de boa. O Wesley tá melhor do que eu pensei, mano. Ele tá melhor que o Rony. Mas não é tão difícil ser melhor que o Rony. Apesar que o time começa bem, de repente vai caindo o parafuso do time. Olha o Rony, velho. Cara, que foi, Cal? Nada, cara. Opa, isso foi. Isso foi. Caralho, mano. Isso foi, tinha que meter o cartão. Foi, é pra amarela essa porra aí, mano. Mas... É, precisa o coroa. Ixi, olha lá, vai o... Se o Rony fizer esse gol aí, ainda vai ter que ficar aqui. O que vai acontecer, cara? Vai, bota na área. Vai, não vai, velho. Pode acontecer sim. Mas ele não vai por nada. Ele vai botar por na área. Mas ó, foi melhor que o melhor que dos outros. Foi melhor que a dos outros.
Ixi, o Veiga vai cruzar essa bola no primeiro pau. O Veiga vai fazer olímpico, cara. O pé no primeiro pau. Olímpico. Eu acho que ela vai sair antes de... Olímpico. Diego Souza que vai tirar de Felipe Melo. Mano. Puta, eu leio. Meu Deus, mano! Paulo Vitor é horroroso, mano. É só cabecear, é só chutar, velho. Ah, mas essa daí foi foda, né? Batata, ele estava muito bem do gol, mano. Mas foi um canudo de cabeça. Não, mano, que cobrança do Veiga, velho. Parabéns, hein, Veiga? Muito parabéns. Bom, Veiga. Valeu, bom. A crítica valeu, hein? É, eu acho que ele errou o goleiro. Eu acho que o goleiro falhou, mano. Será, mano? Mas brinca bem ele. Então, mano, não é dez vezes melhor. O campeão. Desce é do gol aí pra nós. Desce é do gol. Desce é do gol. Caralho, mano. Marcos Rocha do céu, mano. Ele me ajuda, mano. Ele é completamente doido. Jogador, mano. Caralho. Caralho, Wesley. Eu. Ah, juizão. Não pode deixar esse cara ficar fazendo isso toda hora, mano. Ele deu falta pra lá? Meu Deus do céu, rapaz? Mano. Que filha da puta. Ladrão desgraçado, mano. Nossa, que filha da puta, mano. Filha da puta, velho. Nossa, que juizinho desgraçado, arrombado do caralho, velho. Ah, mano, não dá pra confiar em goleiro de camiseta, né, mano? Eu não confio no goleiro de camiseta, velho. Tem que chutar. Joga de camiseta. Ah, então, aí é foda. Então, por isso que ele perdeu a confiança. Você confia em goleiro de camiseta? Não, mano. Eu tenho que usar a camiseta. Você é camisa social, mano. O problema sai, Palmeiras, sai, mano. Não, mas sai daí de trás, mano. Mas tá recuadão, mano. É, sai daí de trás. Onde o Luiz Adriano tá, velho? Já tá recuadão. Esquerda, hein, mano. Vamos, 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 mano. Feita, protege. Papai do céu, Luiz! Ah, Luiz! Ah, Luiz! Não, mano. Não acredito, mano. Ah, Luiz, caralho, mano. Tá impedido? Tá impedido? Menos mal. Não tava, não tava. Não tava, deu, caralho. Deu impedimento. Mas a gente tem hábito de vídeo, evidentemente. Nossa, não, ia ser gol, mano. Ia ser gol, mano. Ah, Luiz Adriano. Aí agora a gente fala de você e ainda vai ser chicalhado, pô. Ah, foi muito perto, velho. A gente agora vai ser achicalhado. Foi gol perdido. Foi perdido. Ah, caralho, velho. Que bola do Veiga, mano. Foi gol perdido. Foi muito gol perdido. Veiga, mano. Gol perdido pra caralho, velho. Caralho, Luiz Adriano. Domina a bola aqui, mano. Dá um tapinha. Aquele goleiro é horroroso. Dá um tapinha, já tava virado certo. Ele caiu, velho. Fez, mano. Todo mundo viu, mano. Só por causa disso ele vai tomar. Olha, só de queijo com presunto, você é louco, mano. É barulho, né? Muito boa. Boa pra caralho. Muito boa. Esse é o canal que tá produzindo. Boa, boa, Rony. Abre, abre. Ah, não, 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 não. Não, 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 velho. Não, não, abre aqui, caralho. Mano, mano, ele pensou. Na hora que ele roubou a bola, ele dois dois completo. Não pensou, babado. Caralho, achei que você ia comer, né? Rock, ei, fora! Depois disse que já tinha que ter a maca. Mas aí não era pra tanto, tá ali o departamento. Pô, mas você também tá demais, hein? Tá surdo, cara. Ele não tá obedecendo, viu, Paulo? Não, ele vem pra cá. Calma aí, eu vim mais sacar, calma aí. Ah, desculpa, foi mal. Troca de lugar aqui. Eu vim mais sacar. Cara, lá me enrolou, quase na cabeça. Quase na tua cabeça. Vai, vai, vai. Tá legal, tá legal. Bate. Cadê alguém, mano? Nossa, fala, vai. Ah, não, mano. Displicente do caralho, caralho, velho! Tira o tomando no louco! Displicente da. Ah, vai se foder! Boa bola, Veiga! Caralho, quando o Veiga aparece, os caras não ajudam! Puta jogada, Veiga! Puta jogada! Rony, vai tomar no cu, porra! Ah, mó displicência do caralho! De novo, mano! Puta jogada do Rony, o ataque não aproveita, mano! Do Veiga, os caras não aproveitam! Ah, olha isso, mano, velho. Cara. Luiz Adriano e o Rony estão de sacanagem. Tá de sacanagem, Palmeiras. Caralho, bicho. Já é para 3-0, matar esse jogo. Mano. Pô, esse é pra chutar rasteiro, mano. Mesmo que não é a perna. Chutou que nem o gordo, velho. Mas chuta no chão, mano. Numa final, não pode chutar. É, não pode desperdiçar esses gols na final, não, mano. Olha a boca, Rony. Caralho, Rony. Ah, Rony, o Rony de perder esse gol, mano. Boa bola, Vig. Bate no chão rasteiro, mano. Primeiro foi mais perdido, caralho, do Rony. 3-0. Muito foi mais, mesmo. Muito mais. Do Rony cai na perna ruim dele, mano. E ele não tem perna boa, tá ligado? Ele só tem perna ruim. Ele tem as duas pernas ruins. O Alisson passou
É, Luiz Roberto, baixa tua bola aí. É, mano. Puta cena. Não tá acontecendo nada, ô Luiz Roberto. Vai te fuder, vai, mano. Como que não pode ter espaço? Boa, Luan. Boa, Luan. Chuta esse madeira agora que vai ser perfeito. Boa, Luan. Ah, que foi? Vai expulsar, mano. Deu cotovelada no Diego Souza. Nossa, olha o grito que esse filho da puta tá dando, velho. Ah, Luan, Luan, caralho, Luan, vai mano. Vai expulsar. Ah, Luan, caralho, mano. Puta que burrice, hein, mano. Que burrice, hein, mano. Puta que pariu, que burro. Tá sangrando, Diego Souza, por isso que ele expulsou. Foi muito burro, mano. Nossa, ele foi muito burro, mano. Acabou no jogo. Entrega o jogo, mano. Entrega o jogo pros caras. Agora o Palmeiras vai jogar. Agora o Palmeiras vai jogar igual o filho da puta. Aí não tem como, né? Mano, e ele fez mó desarme, velho. Um arrombado, mano. Pra que fazer isso, velho? Caralho, pegou mesmo. Pra que fazer isso, mano? Nossa, ele acabou com o jogo, mano. Ele acabou com o time do Palmeiras. Acabou, mano. Pra que, mano? Pra que, velho? Já tava na linha de fundo, mano. Era só esperar o cara bater, mano. Caralho, Luan, vai tomar no teu cu. Como que defende uma jogada que dessa, merda, mano? Que você fez, hein? Que burrice, hein, Luan? Porra, tu fudeu o time, velho, do Palmeiras agora, mano. Como é que a gente vai jogar com o Palmeiras agora, mano? Tava deitando esse jogo, velho. Agora vai tirar o Wesley, vai colocar o Imperiúno, vai deixar o ataque manco, velho. Tem que explicar, foi desgraçado. O pior é que ele não quis dar o cotovelo. Tipo, quis proteger, isso que é pior. Ah, caralho, você é burro, hein, mano. Ah, mano, agora vamos ter que ficar se retrancando. Ixi, agora vai ser uma merda, velho. Agora vai ser uma merda, mano. Quem que ele tirou? Ele não tirou. Caralho, mano. Caralho, como é que mano faz isso, mano? O time tava jogando direitinho, mano. Tava jogando bem, mano. Ah, pronto, tá assim, tava tá de brincadeira, caralho. Boa, mano. Boa, Rob. Ah, não, que é isso, fuzir, cara. Agora também o juiz invadiu, mano. Puta que pariu, é brincadeira, né, mano? É brincadeira o negócio. Errou no lateral, errou na falta. Foi aí, mano? Foi nada, velho. Ah, você não pode ter aquele roteiro, né? Palmeiras e Grêmio é assim, né? Joga mais, perde gol e toma empate. Se você gastar 10 milhões de dólares... Nossa senhora, mano. Fudeu o time, velho. Acabou com o time. O time tava jogando direitinho, mano. Calma, Felipe, toda hora. Domina alguém no peito aí, a bola. Por que não parou a bola, caralho? Porque é corno. Ele vai dar cartão, mano. É sério, velho. Ah, ele não vai dar cartão. Ele caiu no seu dedo, caralho. Ele Grêmio, mano. Ué? E aí, caralho? Que porra é essa, juiz? Ele tá aqui, ele tá com a mãozinha no cartão e deixou seguir o jogo? Ele se enganou do cartão, mano, que ridículo, velho. Ele se enganou do cartão, esse juiz tá louco, menos mal, velho. Menos mal, ele se enganou do cartão. Ele ia dar cartão, mano. Não dá pra levar a sério uma arbitragem dessa, não, mano. Boa, ladrão! Vamos, Verón. Boa, Verón. Põe na frente, boa, bora, moleque. Vai embora! Não tem ninguém. Ah, mano, já tá seguindo pra caralho, velho. Não nos cai aí, velho. Sai, Turim. Ah, não. Não! E aí, caralho? Ai, meu Deus do céu, sai daí, Zica. Pelo amor de Deus, sai daí. Vamos, time, caralho. Foda-se o cansaço, pô. Saiu o gol, acabou com o time, velho. Caralho, filha da puta. Tá louco, mano. O Gomes abaixou, velho. Tá louco, mano. Ah, mas o time não pode ficar jogando assim, né? É, falta 10 agora, minutos agora. Nós vamos sofrer esses 10 minutos. Pô, falta mais 10 minutos, faz uns 15 vai. Ele parou. Felipe Melo tá sentindo... Sua filha, cadê sua filha? Agora é hora de você cair no chão e falar, mano. Agora mano, vai embora e dá. Essa é. Como é que chama? É, da lua, da lua. Saque das estrelas. Saque das estrelas. Jornada. Ah, não. Não é possível. Ah, mas aí não dá pro Palmeiras abdicar de jogar. Esse lado tá osso, velho. Ó a merda. Ixi, tá com uma cara de que vai sair. Sai, sai! Boca, sai! Sarraceno, né, mano? Ganha alguém, ganha! Ah, cara, o Palmeiras não ganha nada, os caras não ganham de cabeça, velho. Nossa, é nóis, parece uma caixa d'água. Caralho, é tudo pros caras, mas é tudo pros caras, velho. Vai, Palmeiras, mano, segura pouca bola, mano. Para de ficar dando a bola pros caras, trabalha. Muita raça, muita raça, velho. O máximo de raça que vocês tiverem, mano. Cagado do cara. Sai! Ah, não! Chega! Foi nada, foi calma, nada. Calma, calma agora. Vamos colar. Trabalha. Vamos. Boa, bola. Ei, vira lá. Boa. Caralho! Tem que expulsar. Vamos. Tem que expulsar. Ah,
O que que é isso? Não, não foi nada disso. Ah, mas por que ele tá fazendo esse charme todo aí, ó? Por que ele tá fazendo esse charme, mano? Batata, a gente riu daqui, a mão tava junto ao corpo, é ridículo. Não, eles vão ver de novo. Ah, para com isso, mano. É ridículo, mano. O negócio não pode acontecer. Por que ele faz esse charme todo, seu filho da puta? Quer matar torcedor, caralho? Não tem interpretação isso aí, mano. Tá louco, mano. Todo mundo viu que não foi porra nenhuma fazer esse teatro. Não, não é pra nós, cara. Devia tá revisando a falta. Melhor teatrinho. Tá bom demais. Vai tomar no cu, Luan, filha da puta. Burro do caralho. Luan, nossa amizade se encerra aqui, viu? Acabou a nossa amizade. Toma nesse teu cu aí, viu, Luan? Toma nesse teu cu, cara. Jogaram bem. Veiga jogou bem também. É pra gente meter essa daí, né? O cara que fala que o Felipe Melo ia ser uma merda na final. Pois é, jogou direitinho, mano. É isso aí, rapaziada. Depois desse sufoco, o torcedor do Palmeiras tá acostumado, né? Só esse ano, olha, a temporada é só sufoco, né? Só sofrimento, né, Dourado? Não é, não precisava ter, né? Palmeiras acho que jogou bem melhor. O jogo todo, até o Luan ser expulso, eu já falei, mano. Não tem, né? Mais perdemos dinheiro, gol, né? Não tem mais nada, acabou a amizade. Acabou laços cortados. Eu falei, um pouco antes eu Luan, falei não, até, ó. Mano. Se acabou. O Luan fazer uma merda, o Dona Chan fudido. E o que aconteceu? Fez merda. Pepe, tá satisfeito? Olha, depois que a expulsão do Luke teve a expulsão do Luan, o resultado foi bom, muito bom. Mas o Palmeiras jogou muito melhor, teve oportunidade, poderia ter ganho até demais, mas tá ótimo, cara. 1-0 fora de casa, tá muito bom. E agora é fazer o dever de casa e ir no Allianz e ganhar essa porra, velho. É isso, tem que ganhar, não tem outro. Nossa, peraí, já tô cheio de mensagem aqui, ó. Jairo Monteiro, Mertens Mil Grau, Ivan Rafael. Ô, vamos tomar nos seus cu, não sou. Palmeiras ganhou, cara. Oh. Esquece o Luan. Agora já era, não vai jogar o próximo. E é isso aí, né, Cauê? Mira pra mim. Aí desculpa, é muito alto. É bom, vou ser repetitivo, né? Luan fudeu o jogo. Mano, o Palmeiras tava muito melhor. A gente ia enfiar mais gol no Grêmio, certeza. Fora os gols que perdemos. É, então, é o que eu ia falar. A gente não pode reclamar só do Luan, não. A gente tem que reclamar do senhor Luiz Adriano e do senhor Rony, viu? Porque são dois gols que não podem ser perdidos ali, que o Veiga fez uma puta jogada. Mas, beleza, o resultado foi ótimo. É, ainda mais pela situação do jogo. E vamos com vantagem pra casa, mano. E é isso aí. Pode ser campeão. E agora, quarta-feira com os gambá e semana que vem de novo contra o Grêmio. É isso, rapaziada. Se inscreve no canal e ativa o grande e lindo sino dourado. Ei, rapaziada, um detalhe importante. Geralmente, quando o Palmeiras não mata o jogo, o Palmeiras sofre e toma empate. Então, não aconteceu isso. Vamos levantar a mão. Verdade. E agradecer, porque isso já tá muito bom, velho. E é isso aí, rapaziada. Grande abraço. Até a próxima. Ô, o Michael...